comecem. Ah, Brian, por favor. Stifling. If you roar like a lion, I could coo like a dove. If your soul begin by and baby, let's make gosh, love. It's hot. No, don't turn to me on. Instead, just turn us on. Quando seu parceiro vira tinta, você resolve. Ele era meu parceiro, então eu resolvo. Pois nessa eu não entro. Mas um homem precisa fazer o que tem que fazer. Será que você não pode pensar em mim nem um minutinho, Frank? Quer dizer, como é que eu fico nisso? Por que está assim? Oh, eu estou zangada porque você fala de fazer a travessia e nem mesmo se preocupa em saber como é que eu me sinto. Eu me preocupo como você se sente, Lon. Eu quero saber. Abandonada! Você acha que eu quero voltar lá? Acha que eu quero voltar lá? E por que você não iria querer voltar? É real pra você, não é? Deixe-me contar uma coisa sobre o outro lado, Lon. Lá tudo dói, é horrível, tem muita solidão, é uma verdadeira guerra. Eles têm 8 milhões de maneiras pra você morrer e todas elas são permanentes. Pra mim, isso aqui é real. Isso é o real. E se eu quiser ficar com você, eu preciso voltar. Porque se Jack Gibbs e Hollywood estiverem atrás do que acha que estão, não vai mais haver aqui ou lá. Entendeu, Lonnie? Aqui já era. Então vá logo. Ei, ei, ei. Eu vou voltar. Tem uma coisa errada. Tem uma coisa muito, muito errada. Ah, para com isso. O que foi? Olha, eu estava lá em cima. Eu estava tirando o melhor daqueles homens. E aí, sem mais nem menos, virei desenho de novo. Quer dizer... Olha, mãe, sem as mãos. Não, não. Ah, que isso? Eu não faria isso. Olha só. Boa sorte, Frank. Ah, por favor, me deixa pensar. Eu preciso. Legal. Muito legal. Para você deve ser muito difícil dirigir e pensar ao mesmo tempo, não é? O aparelho do poder. É o quê? O aparelho podia me curar. Vegas Vini pôs o aparelho no alto do cassino. Ela tá maluca. Ficou maluca.
Não diga que estou maluca. Eu já estou cheia da sua presunção. E você pensava que tinha me criado. Está pensando como desenho, Holly. Não existe aparelho do poder. Tem que ter um aparelho do poder. E eu quero encontrá-lo agora mesmo. Ah, não vai procurar, não. Tá bom? É. Não vamos lá. Não vamos, não. Você é um cara legal, Jack. Não me aborreça. Ah, é? O que você está fazendo agora, Holly? Hein? Droga! Ai! Mundo legal. Obrigado. O que faz aqui, Harris? Eu vim para levar você e a Holly de volta. O que vai fazer? Atirar em mim? Por que você não atira em mim, droga? Atira, Harris! Não me provoque! Não me provoque! Você não ia aceitar um bom conselho, ia?